Obrigada por ter ligado para o Instituto de Saúde Mental. A companhia mais perto para seus momentos de maior loucura. Se você é obsessivo compulsivo, aperte repetidamente o número 1. Se você é codependente, peça alguém que aperte o número 2 por você. Se você tem múltiplas personalidades, aperte 3, 4, 5 e 6. Se você é paranoico, nós sabemos quem você é, o que você faz e o que quer. Espere na linha enquanto rastrearemos sua chamada. Se você sofre de alucinações, aperte o 7 nesse telefone colorido gigante que você, só você, vê à sua direita. Se você é esquizofrênico, escute muito atentamente e uma voz interior indicará o número adicionado. Se você é depressivo, não importa como você faça, nada vale tirar de sua lamentável situação. Thank you.
energía tendemos loucos e não desistimos. Obrigada.